Oi, gente. Esse é o Arquicast número 221. Meu nome é Adilson e hoje a gente está aqui para conhecer o trabalho de um escritório com sede nos Morros das Minas Gerais. Com sede em Belo Horizonte, o escritório busca respostas adequadas e inovadoras para os problemas contemporâneos da arquitetura e das cidades brasileiras. São vencedores de diversos concursos nos últimos 25 anos, ganhadores de inúmeros prêmios nacionais e internacionais das mais renomadas instituições do mundo, além de estarem presentes em muitas, muitas mesmo, publicações dentro e fora do país, o que atesta a importância do trabalho dessa equipe que nos dá o privilégio de conversar aqui com a gente no Arquicast. Estou falando do Arquitetos Associados e está aqui para conversar com a gente, três sócios do escritório. Primeiro, deixa eu apresentar a Paula Zasnikov Cardoso. Boa noite, Paula, tudo bom? Obrigado pela sua presença aqui. Boa noite, Adilson, tudo bem? Boa noite, Rafa. Bom, está aqui também o Bruno Santa Cecília. Boa noite, Bruno. Obrigado pela sua presença aqui também. Boa noite, Adilson. Boa noite, Rafa. Uma alegria estar aqui com vocês hoje. E também está aqui com a gente, que já não é a primeira vez que ele está aqui, já teve algumas vezes, o Carlos Alberto Maciel, o Robin, como a gente chama. Boa noite, Robin. Obrigado pela sua presença aqui também. Boa noite, Adilson. Boa noite, Rafa. Uma alegria voltar para mais uma conversa. Para conversar com os três, estou aqui com o Rafa. E aí, Rafa, tudo bom? Tudo bem. Boa noite, Adilson. Obrigado, Paula, Bruno, Robin, pela presença, pelo tempo de vocês. Vocês têm um trabalho super relevante. Eu tenho certeza que tem muitas coisas boas aqui para a gente escutar e para a nossa audiência escutar também. Só alegria. Bom, queria saber, a primeira pergunta, acho que é um pouco mais óbvia. Queria saber como é que vocês se conheceram, como é que foi a decisão de juntar as forças de vocês para montar o escritório. Acho que o mais antigo do escritório aqui dentre nós três sou eu, né? Que lá na Escola de Arquitetura do UFMG, em 1996, me juntei ao Alexandre e ao André, ainda antes de formar, para ter um espaço. E dali surgiu um escritório que era um compartilhamento de espaço, que foi evoluindo, daí vieram outros parceiros que também integraram o escritório durante algum tempo. E de todos, depois entrou o Bruno, e por último veio a Paula em 2008, né, que passou a integrar a equipe, e desde então a gente tem essa conformação. O escritório começou como uma divisão de espaço, que depois foi virando uma sociedade por afinidade, né? Então a gente sempre teve, por princípio, uma dinâmica mais flexível, em que nem todos os trabalhos são feitos por todos, e a gente tem possibilidade de trabalhar com outros parceiros que vêm de outros lugares, então é uma dinâmica de colaborações permanentes entre nós e com outras pessoas. Paula, você é a mais recente que se juntou ao grupo e eu estava vendo numa entrevista que vocês se conheceram por ocasião de você estar trabalhando em outro projeto, em ocasião de um concurso, vocês tiveram uma afinidade, você resolveu meio que ir de Malicuia para BH, é um pouco isso mesmo? A gente se conheceu no concurso, isso foi assim, eu na época sou paulistana, né, estudei em São Paulo, trabalhava lá também coletivamente, como esse grupo aqui, ao qual eu me juntei depois, né, e a gente se juntou para fazer o concurso do Grupo Corpo, né, era 2004, não sei se vocês lembram, foi uma época de uma retomada, assim, de concurso, o Brasil inteiro participou. E nós somos finalistas, assim como a equipe do Arquitetos Associados, era Robin, né, o Alexandre, que estavam com a Jo Vasconcelos e o Elo Maia, a Milcar de Castro também, assim, uma equipe super mineira, de peso, né, e eram quatro finalistas, a gente se conheceu nessa ocasião, foi a primeira vez que eu vim para Belo Horizonte, na verdade, conhecer o terreno, né? E a gente se conheceu na segunda fase do concurso, porque foi em duas fases, tinham quatro finalistas e teve uma apresentação pública. E na sede da Uzi Minas, tal. E eles foram super generosos e nos receberam, foi uma acolhida assim memorável. Fomos lá pro escritório deles, eles deram um porre na gente e ainda ganharam um concurso. Mas aí, enfim, depois disso passaram 2 anos, a gente ficou amigo, então, né, nessa ocasião, apesar de sermos rivais no certame, a gente se reencontrou, reencontrei o Alexandre numa premiação no IAB, depois em 2004, eu me mudei para cá em 2005, o concurso do Grupo Corpo foi em 2002, aí em 2005 eu me mudei para cá para fazer o mestrado, e não foi assim em função dessa
dessa associação, né? Depois é que isso aconteceu. Eu, no primeiro momento, trabalhei em Inhotim, enquanto estava fazendo o mestrado. Comecei a trabalhar em Inhotim logo que me mudei para cá. Em 2008 é que a gente se associou. É, mas esse primeiro encontro foi através de concurso. A gente tinha perfis muito parecidos, assim, do trabalho coletivo, de participar muito de concurso público, né? E aí a vida cruzou nossos caminhos e a afinidade fez com que essa associação rendesse tanto. Legal, Paulo, você tá falando, enquanto eu estava lendo a história de vocês, eu participei desse concurso também como estagiário de uma equipe aqui, de dois professores nossos da faculdade, saudoso Hélio Novak, que conduziu a equipe, me lembro muito bem do projeto, foi realmente um momento de retomada, assim, mas me chama a atenção essa questão do colaborativo e tal. Engraçado, pelo menos na época eu era estudante, devia estar, sei lá, terceiro, quarto período. Isso para mim não era muito claro, que a gente estava vivendo um momento assim de retomada de um trabalho colaborativo e tal. Realmente é um estado que vocês já absorveram desde muito cedo, né? Hoje, né, é muito recorrente essa ideia de trabalho de coletivos e tudo mais. É, Bruno, você chegou como estudante também aí nessa conformação, né, desse grupo. Como é que foi acompanhar toda essa dança de cadeiras aí? Então, eu entrei no escritório em 99, o escritório já existia uns 3 anos nesse formato que o Rob comentou, né, de uma associação livre de colegas que dividiam o escritório. É, na época a gente trabalhava junto, eu, Alexandre, o André e o Rob, em outro escritório de arquitetura, do Carico. É, eu ainda era estudante, ele já estava contratado como arquiteto e convivia com eles lá, a gente tinha muita afinidade, né, não só durante o trabalho, mas do pós-trabalho, na cerveja pós-trabalho, e numa certa ocasião eles estavam mudando de escritório. É, na época também fazia parte desse escritório o Renato Pimenta, que hoje está em Londres. É, eles iam mudar de escritório, um escritório maior, tinha um espaço, e me ofereceram esse espaço, eu fui junto. E foi o escritório que eu me formei, eu entrei no escritório, ainda era estudante, me formei e comecei a trabalhar, né, fazendo... Inicialmente fazendo parcerias, fiz concurso com o André, depois fiz concurso com o Alexandre, com o Rob, e foi, né, aos poucos a gente foi achando as nossas afinidades e caminhando para um trabalho mais coletivo, né? É, sem abrir mão das nossas, enfim, pesquisas e interesses individuais. Até hoje a gente tem uma total liberdade de fazer nossos arranjos, né? A gente tem uma combinação dentro do escritório que quem capta o projeto, quem traz o projeto, define como que ele vai ser feito, a equipe que vai ser feita. Então, isso dá bastante liberdade e acho que é um dos motivos da longevidade do escritório, né? A gente tem essa liberdade para fazer as nossas associações, até porque todos nós temos uma vida paralela na academia, né? Que tem horários, né, deveres que às vezes não são compatíveis com todas as questões do escritório. E tem dado certo nesses 25 anos. Vocês são numerosos, assim, vocês são cinco sócios, e eu imagino que para conciliar algumas ideias não deva ser muito fácil, mas pelo que vocês estão falando, não é que todo mundo trabalha no mesmo projeto ou tenha as mesmas funções aí. Como é que vocês dividem os trabalhos entre vocês? Quem traz, escolhe a equipe, é a primeira coisa, né? E é interessante porque são equipes muito diversas dentro do mesmo grupo, né? Cada projeto, dependendo da escala, dependendo da demanda de urgência, ele pode envolver mais ou menos pessoas. E portanto, é às vezes uma conversa que tem que ser reinventada a cada projeto, né? A cada trabalho é uma nova maneira de estruturar os processos, de pensar o desenvolvimento, porque somos nós cinco e não somos só nós cinco, somos nós oito, porque temos mais 3 sócios, né, mais jovens, que são a Carolina Migues, o Rafael Gil e o Marcos Vinícius Lourenço, que estão juntos e participam na mesma dinâmica, né? Então, são sempre combinações variadas. E uma coisa que é interessante é o fato de que, é claro que tem umas brigas, né, de vez em quando, natural. E tem, por outro lado, algumas surpresas boas, porque o fato de ser um trabalho em que, apesar de quem traz o trabalho define a equipe, no trabalho não tem dono, né? Todo mundo interfere, interage, e sempre tem uma regra de ouro que prevalece a melhor ideia. Então, muitas vezes o projeto da Grandes revira voltas durante o processo, porque a gente tem um processo assim, de
depuração, de exclusão, de trazer discussões, de parar, ir para casa e voltar problematizando aquilo que tinha sido discutido antes. E aí os processos, os projetos vão crescendo, né, com essas contribuições. E eu acho que a maior virtude desse trabalho coletivo é que são olhares muito diversos. Cada pessoa tem um background, tem uma formação, tem uma experiência fora do escritório, e que faz com que a gente consiga, talvez, jogar mais camadas de complexidade na própria problematização das questões que estão postas nos projetos. Acho que esse, pelo menos, é o que, que me agrada muito assim, nesse processo. Né? E eu, como o Bruno estava falando, assim, as nossas vidas vão variando, então a nossa presença no escritório varia da mesma maneira. Né? Então, como tem as pesquisas, tem o trabalho, então tem momentos assim, que a gente está mais presente, tem momentos que estão menos presente. Eu estou num desses momentos. Estou praticamente exclusivo, em dedicação exclusiva na universidade. E isso é como uma dança, assim, né? Que você vai num palco, de repente tem dois, aí ele sai, entra outros dois, aí atravessa mais um no meio. É, de vez em quando tem a coda, né? Que é quando geralmente é no final, eu espero que não seja no nosso final, né? Claro. Que a gente faça as codas durante o processo. É, que vem todo mundo junto e trabalha num esforço coletivo, foi o caso da Pinacoteca, né, que foi um trabalho que a gente fez, que inclusive com a participação de um amigo querido de São Paulo, que é o Silvio Oxman, que fez com a gente esse projeto. Enfim, é uma dinâmica que varia em função dessas circunstâncias. Né? Isso tem dado certo, e talvez essa seja a força que nos une, né, que não nos separa, porque é difícil você manter o escritório vivo com tanto cabeças, né? O texto do André no nosso livro é muito bom sobre isso. É, ele escreve um texto que acho que é o melhor texto do livro. Ele fala que é como você ter mais cérebros que mãos. É diferente de um barco que tem um remador, que tem um sujeito ditando o ritmo e todo mundo rema para o mesmo lado. Né? A gente está cada cabeça para um lado, então é quase um milagre. Né, se imaginar que sai em projetos, está alguma coisa dessa combinação um pouco heterodoxa, assim, do modo de estar fazendo as coisas. Legal você estar falando dessa figura, Robin. Recentemente a gente fez uma série sobre o ambiente de trabalho em arquitetura. A gente até teve que fazer dois episódios assim, para pegar visões distintas, e vocês estão trazendo para a gente uma terceira, porque é muito comum, às vezes, os estudantes, os jovens profissionais, associar a eficiência há uma certa organização que está pautada na rotina, né? A rotina no sentido da repetição, né? Sim. E isso é visto nas revistas, nas publicações internacionais também, né? E aí quando vocês trazem uma experiência assim, diferente, difusa, realmente fica assim, uma surpresa positiva, né? É possível criar esses ambientes, né, colaborativos, criativos e de disputas de ideias, mais do que de disputas de egos também. Acredito que isso é uma questão que aconteça dentro, né, dessas dificuldades de lidar com as decisões. Mas aí fica uma pergunta, uma curiosidade mesmo. Como é que vocês organizam dentro dessa dança os prazos? Pode parecer que é um pouco livre, mas a gente tem muita metodologia também, né? A gente tem encontros marcados, tem um modo de organizar a hierarquia e quem é responsável por o que dentro de um projeto, né, que são estabelecidos. Eles podem até ser revistos e mudam com o tempo, né, já foram revisitados e ajustados de acordo com demandas que surgem, mas prazo é algo que a gente sempre cumpre rigorosamente, assim, isso não está em discussão, né? E é muito trabalho, claro, assim, a questão é que a gente envolve são tantos cérebros, né? A gente pouco, talvez, envolve muito mais gente do que é necessário, talvez, né? O que faz aflorar muitas coisas, o que eu acho que também faz aflorar a diferença que a gente tem, né? Mas que é, sem dúvida, menos economicamente interessante, né? Porque é muita gente trabalhando em cima de uma mesma ideia. Mas a gente é muito bem organizado, assim, na rotina, em prazo, em organização de arquivo, enfim, na metodologia toda da rotina do escritório, isso é bastante
rigoroso, assim. Não, e o portfólio de vocês expressa muito isso, né? Acabei não completando muito bem a pergunta, mas vocês entregam, né? Assim, aquela... Mas é anti-eficiente mesmo. E talvez isso seja um conceito, né? Um conceito importante, assim, é contra a lógica da reprodução. Tem uma intenção clara de colocar o projeto em si, o problema que está posto, acima da discussão de autoria, né? E tem uma visão de tempo estendido mesmo. Né? O prazo, tá, sim, o prazo tem que ser cumprido e tal, mas assim, o tempo é estendido nos prazos iguais aos outros prazos. Mas por que que o tempo é estendido? É estendido no sentido de que a gente tenta pensar mais, e como são mais cabeças e como são mais contradições postas, a gente acaba se obrigando a debruçar com mais intensidade sobre os problemas. Né? É um pouco nesse sentido que a gente quer, talvez se dê assim, uma dilatação da dedicação. É uma certa insatisfação com a primeira ideia. Nunca a primeira ideia vinga, sabe? Sempre é preciso depurar, problematizar. Tal. Eu acho que isso é um processo, por princípio, antieconômico. Né? Tem certos escritórios que só permitem ter uma ideia. Depois dessa ideia, passa para a próxima fase, entrega e recebe. Enfim, é uma maneira diferente, né? Não é melhor nem pior, depende do objetivo do escritório, mas a gente tenta conduzir assim. Tem uma frase que tem na minha aula do Carlos Nelson Santos que me veio à cabeça agora. A ideia, parece que assim, que mais do que o escritório, Arquitetos Associados, mais do que tá no lugar físico, tá muito na cabeça de vocês, assim. Porque vocês têm um pouco essa flexibilidade de uma hora não está muito no escritório, outra hora está mais. Eu imagino também que as demandas do escritório né, costumam variar também. E assim, eu fico imaginando que o escritório vai crescer na medida em que você tem mais trabalho, né, diminuir enquanto está apertado lá para dar aula ou algo assim. E essa flexibilidade acontece mesmo, Bruno? O escritório está mais na cabeça de vocês mesmo, como eu falei aqui? Adilson, acho que você foi no ponto. Né? Primeiro, no sentido dessa flexibilidade né, do escritório poder se adaptar a diferentes condições. O escritório já teve, alguns anos atrás, 25 pessoas trabalhando. Hoje ele está um pouco mais enxuto. Né? Mas o fato da gente não estar ali presencialmente todo dia, mas estar de alguma forma, né, mentalmente, e dedicando aos projetos, foi o que eu acho que salvou a gente da pandemia. Né? Quando a gente precisou, de uma certa forma, estar todo mundo fisicamente afastado, mas isso não mudou significativamente a nossa rotina de trabalho. Tanto que a gente fez né, alguns projetos durante a pandemia e um dos mais importantes recentemente, a Pino Contemporâneo, foi toda feita no contexto da pandemia, né, foi toda feita remotamente. E depois a gente até vai falar um pouco desse projeto, mas você quer falar, Paulo? Eu ia dizer que eu acho que tem uma, assim, no próprio nome, né, Arquitetos Associados, que é normalmente um aposto de todos os escritórios, tem aí essa ideia de que é um trabalho coletivo, e de uma dissolução autoral no sentido da grife, né? Assim, de que a gente está trabalhando coletivamente e que a melhor ideia vai sempre ser a que a gente vai investigar. Né? Tem um esforço, um anseio nosso em sempre fazer isso, e tem um anseio bonito disso também para o futuro. Né? A gente imagina que quando a gente também não estiver mais aqui, o escritório possa continuar, né? Com esses nossos associados que estão aí, enfim, que isso é uma ideia de trabalhar que pode dar frutos interessantes e que pode continuar independente da nossa presença, né? Continuando nessa levada, a gente falou um pouco da estrutura do escritório de vocês, mas eu queria saber um pouco também como é que é o dia a dia de trabalho dentro do escritório, no sentido de, assim, não só na organização do trabalho, mas que ferramentas vocês usam? Vocês gostam de desenhar? Tem gente que vai mais para o computador? Vocês fazem muita terceirização de trabalho, não fazem executivo, essa parte do mote do escritório de arquitetura, como é que é a estrutura nesse sentido no escritório de vocês? Tem de tudo, mas a gente faz tudo dentro do escritório, né? Assim, normalmente, esse primeiro momento de anteprojeto, nós desenhamos muito à mão e os 5 sócios mais antigos têm mais afinidade com os softwares também mais antigos, né? AutoCAD, SketchUp, então a gente usa muito esses, mas os executivos são feitos em BIM.
né? A gente está usando o Revit, inclusive a Pinacoteca, para citar também de novo, além de ter sido feita na pandemia, foi feita num prazo muito curto e todo em BIM, com todos os complementares trabalhando coletivamente, foi uma experiência e tanto. E a gente tem, então, uma vasta paleta aí de softwares e de modo de trabalhar, né? Mas nós aqui, os cinco, né, usamos mais propriamente os mais antigos, que é o mais fácil de colocar a ideia, e ainda desenhamos bastante à mão. Aquela história de você desenhar, escanear ou tirar foto, mandar para um, sim, mandar para outro. Não, e depois surgiu o Zoom, né? Na pandemia a gente projetava no Zoom, porque daí tem pois compartilhar é. A ideia, desenhando com coraçãozinhos, pô, na aula, foi interessante. Eu brinco que para a gente facilitou muito a pandemia, no sentido de que todo mundo começou a aprender a fazer também essas conferências, como a gente faz essa entrevista aqui. Então, para a gente, ajudou um pouco. Sei que a gente pode tirar alguma coisa boa daquela época. Mas, enfim. Rafa, você queria emendar aqui? Não, continuando essa primeira parte assim, da conversa, né, que falando um pouquinho sobre a comunicação do escritório, eu acho que isso está bem presente na fala de vocês, né, que isso é um ativo que vocês trazem, né, essa possibilidade de trabalhar com muita gente pensando e elaborando uma fase tão importante do projeto, que é a concepção, a adequação, né, a demanda ao contexto, né, e eu vi que recentemente vocês reformularam, né, a marca de vocês, e aí até acho que a fala do Bruno falando, né, que essa marca pretende se estabelecer por um determinado período, né, então vocês colocam uma janela temporal, assim, que é interessante, que traz essa ideia também de transformação, de mutação. Essa agenda, assim, sobre a comunicação, a divulgação, a prospecção, é uma coisa mais recente no trabalho de vocês, assim, ou desde o início vocês já traziam isso dessa forma, assim? Bom, a divulgação nunca... Assim, ela tratada de uma forma um pouco mais sistemática e metódica, ela é relativamente recente. Né? Dos primeiros anos, a gente não cuidou muito disso, a não ser a questão do site. Né? Enfim, a gente participava de muito concurso, fazendo mestrado, doutorado, e a divulgação, a gente confessa, ficou um pouco de lado. Né? A divulgação ativa nossa, a gente participava sempre de exposições, publicações, mas de alguns anos para cá a gente vem investindo numa divulgação mais ativa no nosso site e principalmente no Instagram, né, que é um meio um pouco mais ágil assim, de a gente interagir com outros arquitetos, com estudantes, enfim, com as pessoas. E a questão da marca, ela surgiu durante a pandemia, né, por uma reflexão, né, a gente... refletiu que, né, quase 25 anos, logo depois da publicação do livro, né, o escritório já tinha uma estrada que a gente, por um lado, guardava algumas coisas, né, que vinham desde quando a gente resolveu se organizar nesse formato, mas o escritório estava caminhando para outra direção, né, inclusive nos interesses, na forma como os projetos se desenvolviam, e a gente achou que poderia ser interessante a marca refletir isso, né. E também algumas questões práticas, né, que a marca foi pensada no momento pré-mídia social, então ela já não estava dialogando muito bem com alguns formatos, tipo Instagram, né, então a gente achou que era o momento oportuno para pensar, né, essa nova direção que o escritório pretende tomar nos próximos 10 anos. A gente não sabe para onde que a gente, onde que a gente vai chegar, quanto tempo vai durar essa formulação, mas é uma coisa que acho que surgiu durante a leitura do livro. A gente fez o nosso livro em 2017 e ele suscitou várias reflexões, né, sobre projetos que a gente já tinha feito, sobre os nossos percursos, né, os textos que a gente fez refletem um pouco esse pensamento, e o final do livro é uma espécie de apontamento para o futuro, o que é que a gente pretende fazer nos próximos 20 ou 25 anos. E eu acho que os projetos que surgiram depois disso, principalmente a Pina, refletem um pouco esse outro momento, esse novo momento do escritório. Eu queria até perguntar, aproveitar o gancho de vocês falando de redes sociais e que vocês têm contato com mais próximo com estudantes e com interessados no trabalho de vocês por lá. Fico imaginando também que ao longo dos anos, né, vem crescido a visibilidade de vocês regionalmente, nacionalmente e até internacionalmente, por conta das publicações e tudo mais. Como é que administrar isso? Porque eu fico imaginando que, por essa visibilidade, chega muita gente
né, procurando vocês, né, até a gente procurando para fazer entrevista com vocês, mas eu imagino que a demanda tenha aumentado. Vocês têm um gerenciamento disso, de saber como contactar por redes sociais ou por e-mail, enfim, como é que tem sido administrar isso e se isso está meio que no bolo, no pensamento do próprio escritório em si, porque alguns escritórios que a gente tem conversado aqui não dão tanta importância a isso, né, porque conseguem clientes de uma outra maneira, outros dão muita importância para isso, acham que é até um braço importante dentro do escritório. Como é que é isso dentro da estrutura de vocês, né, de trabalho? Bom, a gente tem pouco cliente, porque inconscientemente parece ser uma decisão, sabe, para poder fazer com calma os projetos. Os momentos em que a gente teve muitos trabalhos sempre eram mais tensos, assim, era uma dificuldade você conseguir mobilizar, né, tanta essa dinâmica que a gente gosta de fazer para ter 20 projetos ao mesmo tempo no escritório. Isso nunca aconteceu. Então a gente não faz uma captação ativa, poderia dizer assim, né? Quase uma coisa orgânica, que alguns trabalhos que vão, uns trazendo os outros, né? Eu acho que é bem um pouco nesse sentido. E é claro, tem trabalhos pequenos que estão sempre por ali, que o escritório funciona também com eles, mas esses trabalhos maiores e mais relevantes, eles têm uma certa organicidade, assim, eles foram acontecendo à medida que o anterior pressupunha um bom resultado, né? Porque acho que a melhor maneira de você conseguir um trabalho é fazendo um bom trabalho, né? Esse bom trabalho, e você terminar um processo, que é geralmente um processo complexo e conflituoso, que é um processo de obra, né, no Brasil, e terminar, passar por isso, e os atores que estão ali continuarem acreditando valor ao seu trabalho, acho que é o principal resultado, né? Que, assim, você terminar um processo de obra e não brigar com o cliente, e o cliente não brigar com você, principalmente, né, já é um sinal maravilhoso, assim, de que você está num caminho certo, né? E eu acho que esses trabalhos que a gente tem, eles são todos assim, né, de resultados que, no fim das contas, conduziram a gente naturalmente para outros lugares. E nesse sentido, a comunicação, enfim, as redes sociais, tudo isso, é muito mais de divulgação, de estabelecer contato com mais os nossos pares do que de captação de cliente, né? Acho que a gente nunca teve um cliente que veio pelo Instagram ou por alguma rede social, né? Mas a gente mantém aquilo ativo como plataforma, enfim. Eu sempre faço essa pergunta, porque é notório como escritórios mais novos têm isso como um braço importante, até outros escritórios que têm um outro tipo de visibilidade. Então, eu sempre gosto de fazer essa pergunta com relação... com essa relação de redes sociais, porque é isso que você falou, né? Essa visibilidade para os pares, ela é importante, né? Mas muitos escritórios hoje em dia têm o Instagram, por exemplo, como uma maneira de você alcançar outras pessoas, possíveis clientes, né? Mas o que a gente vê aqui é que grande parte dos escritórios, né, mais consolidados tem outras preocupações, é claro, dão uma importância na medida em que isso encaixa no trabalho, enfim, no trabalho do escritório. Rafa, te interrompi. Não, eu já ia pular para uma segunda parte, para a gente começar a falar dos projetos e tudo mais. E eu estou vendo aqui, está em tela, né, o projeto do Centro Educativo Bulemax. Na história de vocês, né, o Iotim é uma grande mudança aí de chave e tal, e eu acho que foi um momento também, acho que foi um tipo de trabalho, de projetos que vocês desenvolveram lá, até que retroalimentaram e construíram, né? Ajudou a construir essa identidade de vocês, tudo que vocês estão falando dessa possibilidade que a interferência artística traz para uma obra de arquitetura, e quando isso está sendo discutido com pessoas, inclusive, que têm interesses no campo acadêmico, né? Só tem coisa boa para sair. E aí a minha sugestão aqui é a gente passando umas imagens e comentando um pouquinho desses projetos, aí se vocês quiserem falar de como que foi, então, esses projetos do Inhotim, como que eles foram
para vocês aí uma âncora ou talvez a canoa que vocês estão remando aí, né? Usando a metáfora lá do André. De certa forma, Yotin foi, né, o que nos uniu também nessa configuração, porque eu, logo que me mudei para cá, comecei a trabalhar lá em 2005, né, enquanto o museu ainda nem era aberto para público, né, estava bem no comecinho, tive essa sorte, né, de começar a trabalhar nesse lugar que estava em formação, essa oportunidade grande, né, de conviver com equipes tão diversas e participar dessa construção desse centro de arte contemporânea tão particular, né? Então, eu fiz lá dentro, enquanto ainda estava na instituição, vários projetos com artistas incríveis, né? Então, o Doug Aitken, Som da Terra, Matthew Barney, aquela geodésica, né? Valesca Soares, a Rivani Reichwander, todos esses projetos, embora sejam dos artistas, fui eu que desenvolvi o executivo, que fiz todo o projeto de arquitetura, né? E assim foram surgindo outras demandas enquanto eu estava lá. E eu já tinha começado a trabalhar paralelamente com o Alexandre em outros projetos, uma casa e tal. E por isso, quando surgiu a demanda do Centro Educativo Burle Marx, eu convidei o Alexandre para fazer comigo. Eu ainda estava trabalhando dentro de Inhotim. O Centro Burle Marx foi esse primeiro projeto que a gente fez junto. E que é um projeto também que inaugura uma fase diferente assim, da arquitetura, né, Dinhotin? Já tinha acontecido o Adriana Varejão, com o projeto do Rodrigo Servinho, o Fernando Falcon e o Chalab, né? E já tinha mudado uma certa perspectiva da arquitetura dentro da instituição, né? E esse é um projeto que, por ser de atividades educativas, tem um pouco mais de liberdade do que as galerias, né, que precisam de muita climatização, controle de temperatura e umidade. Então, aí a gente teve uma liberdade de implantar esse prédio entre duas lagoas, né, de níveis diferentes, estabelecendo um outro nível de um espelho d'água construído, que cria um novo suporte para paisagismo e faz essa sombra acolhedora aí, dos grupos do educativo, de toda sorte de atividades que tem o museu relacionados à educação, né? Então, ele tem uma biblioteca, tem um pequeno teatro e as salas de aula, ateliês, né? Hoje também já mudou um pouco a configuração do que era sala de aula, tem uma escola de música também, né? E estabeleceu aí uma nova relação também com o paisagismo, né? A cobertura do centro educativo, que é esse grande espelho d'água, inaugurou um novo tipo de paisagismo, porque está aí sobre essa laje, né, de concreto nervurada, e a obra que está aí exposta, Narcissus Garden, da Yayoi Kusama, foi uma obra que veio depois, né? A arquitetura, embora tão silenciosa, que era algo que a gente desejava fazer, esse programa que não aparecesse tanto na paisagem, que dialogasse aí com todo o entorno exuberante, sem se sobrepor a ele, ela criou esse suporte silencioso para uma obra tão emblemática, né, que veio depois do projeto de arquitetura. Então, esse foi um primeiro projeto que a gente começou essa parceria, e logo na sequência eu estava finalizando o meu mestrado, que eu também virei o tema do mestrado para o estudo de galerias e museus, né, edifícios de arte e educação, aí essa interface entre arte e arquitetura, em função dessa prática. E na sequência, então, eu saí, me associei a todos os outros, e a partir desse a gente começou a fazer os demais projetos, todos nós juntos, mas esse foi o primeiro de todos eles, esse prédio que flutua aí sobre esses dois lagos, criando um terceiro nível de espelho d'água como suporte para a arte e para o paisagismo, que são duas coisas tão significativas na instituição, né? Sem ser a galeria de arte. E a gente estava falando de Instagram aí, assim, me lembrei agora, uma das primeiras peças instagramáveis ali, da primeira geração do Instagram, eram as fotografias das esferas. Eu me lembro, sim, muito bem, uma das primeiras fotos que alguns conhecidos meus compartilhavam e tal, eram do reflexo das esferas. Ela é realmente muito instagramável, mas depois agora a Cláudia Dujar, que é essa que vem em seguida, hoje acho que é a mais, que aparece mais. É verdade. Tem uma coisa interessante nesse projeto que a gente está mostrando aí, a Galeria Cláudio Duhar,
do assentamento dos tijolos, que ele é... não é muito convencional, né? E eu imagino que deve ter dado um baita de um trabalho na obra. Vocês podem falar um pouquinho dessa experiência? Tem uma coisa nessa fachada, né? Desse modo de fazer, que para mim é a coisa mais legal da história. A gente fez o projeto e desenhou tudo, né? Naturalmente, tem que desenhar, você tá contratado, tem que apresentar um projeto executivo. Mas a gente, durante a obra, percebeu que ia ser assim, uma loucura submeter um desenho, né, e fazer o pessoal ficar contando tijolos ali para fazer aquele desenho. Então, uma ida à obra, no momento em que ia começar a construir as paredes, o Alexandre, que particularmente foi a obra, e fez um primeiro desenho com os tijolos, explicou o raciocínio que está por trás dele, que é um ritmo variado, o número definido de fiadas, e naquele momento inverte, simplesmente muda, não faz a linha contínua, sempre evitando também a repetição regular. Explicada essa regra para a equipe que estava construindo essas paredes, eles fizeram as paredes. Então, o desenho que está lá é produto da imaginação dos operários que estavam trabalhando e que, naturalmente, trabalharam com muito mais alegria do que se tivessem que ficar o tempo todo escravizados a um desenho para poder tentar chegar num resultado que talvez ficasse equivalente ou, às vezes, pior do que esse que acabou resultando. Né? Porque interessava uma coisa que tinha uma certa natureza aleatória, que é análoga à própria sombra das árvores do contexto. Né? Toda essa criação de relevos tinha uma intenção, que é fazer com que esse edifício reagisse ao contexto imediato de uma matinha fechada, uma parte principal que ele está ali, principalmente na chegada, né? E com isso tivesse uma relação com a luz e com a sombra de mais variedade. Então, esse era um tema de uma heterogeneidade e um pouco também de uma certa aleatoriedade dessa relação, que é efêmera, né? Porque bate o vento, a árvore movimenta, no verão você tem mais folhas, no inverno menos folhas, enfim, é uma relação que, embora na parede está estável, né, porque está lá construída, mas que tem uma certa impermanência na relação com esse tempo e com essa natureza, né, da luz, principalmente. Então, essa parede um pouco tem toda essa história, e ela parte disso. Assim, a gente começou pensando uma outra coisa totalmente diferente, que era aproveitar os resíduos das árvores que seriam cortadas para implantar o prédio e fazer uma espécie de impressão na fachada com os próprios galhos das madeiras. E dessa ideia inicial, houve diversas variações até chegar nessa. No momento em que a gente já estava trabalhando no Inhotim há algum tempo e a gente já mais ou menos conhecia a dinâmica dos trabalhadores de lá. Né? Então, tem um texto do Ângelo Butti do nosso livro que eu acho que ele acertou muito bem nessa... ao perceber isso, assim, que eu tinha que ter uma lógica de série. Cada projeto informa o próximo. Assim. E esse foi o último, assim, numa sequência mais próxima, né? E que, portanto, aqui a gente conseguiu ter essa... talvez seja uma obra assim, mais fechada, né? Mais madura no conjunto. Você ia falar, Paulo? Eu ia lembrar que, dentre esse percurso, né, de escolher o que era fachada, a gente chegou a cogitar fazer uns painéis pré-moldados de tijolo também, que tivesse essa aleatoriedade, com padrões diferentes de assentamento, mas que, de algum modo, racionalizasse um pouco mais a construção, né, não fosse tão artesanal. Mas também por uma situação da própria instituição, que tinha os funcionários... tinha uma pequena construtora, né, naquele momento lá. Para a instituição, naquele momento, foi mais interessante assentar e manter todo mundo empregado, porque estava sem demanda para outras obras, né, do que fazer a obra mais rápido com os painéis pré-fabricados e talvez terceirizando uma parte desse serviço. Então, também foi uma conjuntura feliz que levou a essa solução, assim. Muito legal, assim, essa aleatoriedade programada, de certa forma, né, vocês deixaram lá o DNA e, né, com imbuídos aí do que o Sérgio Ferro trouxe para as nossas reflexões, né, deixaram ela
florescer. Muito, muito legal, muito bacana assim, escutar de vocês essa explicação, e aí a gente olha para a obra e faz todo sentido também. Parabéns. Muito legal. Você falou, está na base de um monte de coisa que a gente tem feito, que é a ideia de uma... o projeto ele não necessariamente tem um desenho final ou pré-determinado, é uma coisa. Outra coisa é pensar esse raciocínio sistêmico, né? No Museu do Pontal, por exemplo, essa ideia está presente na organização do próprio espaço e da ordem construtiva global do edifício. E por aí vai, assim, essa ideia de sistema ela é subjacente a algumas das estratégias de projeto que a gente vai experimentando assim, ao longo do processo. É parte das pesquisas nossas também, né? Lembro, Rob, que você comentou em um episódio que participou sobre o problema do hiperdesenho, né? Então, essa é uma reação a essa ideia de um hiperdesenho. Muito legal. Bom. É, e tem uma outra questão, né? Que o trabalho com museus, eu imagino que deu um know-how para vocês também, do trabalho de espaços de exposição, que tem toda uma tecnicalidade. Tem, claro, primeiro né, valorizar as obras que estão ali, e para isso tem uma questão técnica que são importantes, né? Principalmente a luz, né? Os painéis onde você faz as exposições dos quadros ou das esculturas. E fico imaginando que isso também deu fôlego para o escritório trabalhar com essas questões também. Até porque, assim, quando vocês mandaram o material de vocês, tinha parte de desenhos, né, desenhos técnicos, e tinha alguns detalhes ali que, imagino, se vocês escolheram para vocês algo... é algo importante a ser citado. E aí eu queria saber como é que foi essa experiência, assim, de não só tratar praticamente do espaço expositivo, mas também tecnicamente, de como é que internamente você trabalha um espaço desse, né? Entendendo a ideia do percurso, a ideia das questões técnicas de iluminação indireta, direta, enfim. Contar um pouquinho dessa história para a gente. As questões técnicas, Adilson, como você está comentando, elas são às vezes inescapáveis, né? O controle da luz, da umidade, da temperatura, e elas precisam ser, né, rigorosas em algumas situações de conservação de algumas obras. No caso de Oti, talvez o que seja mais peculiar não seja exatamente essa dimensão da técnica, né, para o controle das obras, mas seja... como o Robin falou um pouco da fachada da Cláudia Dujard, como que algumas ideias podem ser viabilizadas naquele contexto, né, de uma construção que não é, que ainda tem guarda um alto grau de artesania, né? No caso, por exemplo, da fachada Cláudia Dujard, o modo de assentar os tijolos, mas também, por exemplo, lá no Miguel Rio Branco, né, que é a fachada toda de aço cortém, que foi feita pelos operários do próprio museu, o serralheiro, seu Gabriel, que, né, foi praticamente inventado o jeito de fazer essa fachada, né, que é uma questão, como que você faz uma fachada de 3 milímetros, né, de aço cortém, mantendo ela estanque, né, então a solução foi fazer ela como se fosse um casco de navio, todo soldado, né, a solda contínua, e como você faz isso sem a chapa repuxar, porque na hora que você esquenta uma parte, um pedaço da chapa, ela repuxa toda e ela fica toda... dobrado. Então teve um método de fazer isso, resfriando a chapa com água. Então, cada projeto teve que encontrar o seu meio de se viabilizar tecnicamente naquelas condições, né? Mas eu talvez diria que talvez a maior lição que a gente levou de Inhotim para outros projetos, né, o Museu do Pontal e Pina e outros edifícios de museus que a gente fez e eventualmente construiu ou não, foi exatamente essa organização espacial, né, o percurso expositivo, a narrativa, como é que o edifício pode construir ou ajudar a construir uma narrativa curatorial, né, que faça sentido, né, que medie a relação entre o visitante, o entorno, a paisagem e a obra. Né, e isso foi uma coisa que a gente discutiu muito nos projetos de Inhotim, desde o primeiro projeto que a gente começou fazendo coletivamente, foi a Grande Galeria, um projeto que a gente não foi construído, mas que a gente teve a oportunidade de conversar com a equipe de curadores, como que a construção desse percurso poderia contribuir numa experiência arquitetônica, artística e paisagística. Né? Então a gente ficou muito tempo, principalmente na Grande Galeria, discutindo a proporção das salas, a transição, né, largura, altura, profundidade, a mudança dos materiais e principalmente como que é importante configurar alguns respiros durante o percurso expositivo, principalmente em edifícios com uma área construída maior, que é o caso da Cláudia Dujard,
Então, a Cláudio Jarra, ela tem quatro núcleos expositivos e tem um respiro entre eles, né? Um respiro, às vezes, acontece dentro da própria sala, uma vista estratégica para algum, para a paisagem, mas isso acontece também na circulação, que te dá um olhar para o exterior, nos pátios externos, né? No terraço, no pátio externo, que dá um respiro para o visitante continuar o percurso expositivo e eventualmente sair e ir para outro lugar, né? Então, como modular essa experiência espacial foi uma coisa que o Tim ensinou para a gente de um jeito muito forte. Eu até pulei aqui, estava mexendo aqui, pulei para o Museu do Pontal para continuar mostrando essa ideia que acaba se consolidando, né, da tecnicalidade. Eu imagino que tenha que o lugar também te traz outras necessidades, né? Rio de Janeiro, você tem outras questões, né? Você tem uma. Aí eu não sei, tô chutando que você pode ter uma questão, por exemplo, com a umidade, com a maresia, eu imagino que deve ser algumas das preocupações também que envolvem esse projeto, claro, além de toda a questão plástica que envolve o Museu do Pontal, né? Na apresentação de vocês, eu dei uma olhada, me parece que o Museu do Pontal foi algo que você tinha algo, uma casa ali. Eu queria que você explicasse um pouco, porque eu acabei não conseguindo ver tudo, mas parece que tem uma história interessante ali no Museu do Pontal. Tem sim, essa história começa de um jeito interessante, como que o projeto chegou até a gente. É uma coisa que a gente achava que seria impossível de acontecer, alguém ligar para você e perguntar se você quer fazer um museu. A gente até brincava, né? Isso nunca vai acontecer. Mas aconteceu em 2014, o Lucas Belk, diretor do museu, ligou para o escritório. Ele tinha visto dois projetos do escritório, o concurso do Museu do Meio Ambiente, que a gente tinha acabado de ganhar lá no Jardim Botânico, e os projetos de Inhotim. Achou que aquilo tinha a ver com o que ele estava precisando e ligou para a gente para contar o caso do que estava acontecendo com o Museu do Pontal. O Museu do Pontal, ele guarda a maior coleção e a mais significativa coleção de arte popular do Brasil, e ele é uma coleção particular que foi feita durante anos, né? É um museu privado. O Lucas é o neto do fundador, o Jacques Van de Beeuw, que passou esse museu, passou pela gestão do pai dele, o Gui Van de Beeuw, que hoje está com o Lucas e com a Ângela, que é a mãe dele. E naquele momento o museu ocupava uma sede lá no Recreio dos Bandeirantes, uma casa, uma antiga sede, uma casa de campo, uma casa de sítio, mas no meio de uma natureza muito exuberante, com jardins muito interessantes, uma casa, mas que foi não foi feita para ser um museu, foi adaptado, né? E que a partir dessa ligação do Lucas, ele explicou, né, o Museu do Pontal. A gente já tinha ouvido falar, mas não conhecia ainda, e explicou o que estava acontecendo com ele. Naquela época estava sendo construída a Vila de Mídia, lá no Recreio dos Bandeirantes, bem ao lado do museu, em torno do museu. E essa construção acabou por elevar o entorno do museu em 1,5 m, uma área que era alagadiça de brejo, com 1,5 m acima. Isso começou a causar enchentes recorrentes no museu, causando alagamentos e colocando todo o acervo em risco. Então, o Lucas entrou em contato com a gente no sentido de pensar uma solução arquitetônica para isso, né? Uma nova estrutura que pudesse salvaguardar as obras do Museu do Pontal. E imediatamente eu e o Robin pegamos um avião, fomos para o Rio de Janeiro para conhecer o edifício. Ficamos encantados com a exposição. Tem obras ali do Brasil inteiro, e que essas obras têm uma dignidade muito especial, né? Todas, porque a arte popular é tratada como uma coisa genérica. Normalmente os autores são anônimos, e lá não. Os autores, né, Mestre Vitalino, ele tem o seu nome reconhecido, tem a coleção do Mestre Vitalino. Enfim, é muito incrível, muito lindo, muito emocionante essa primeira visita, né? E imediatamente a gente comprou a ideia, né, e fizemos um projeto ainda no risco, né, de uma estrutura em palafita que pudesse salvaguardar essas obras, pudesse deslocar todo o acervo no próprio terreno lá do Recreio dos Bandeirantes, e para o Lucas poder, né, e a Ângela poderem ir atrás de patrocínio para poder construir essa estrutura e salvar as obras do alagamento. Mas durante o tempo, né, a Vila de Mídia continuou sendo construída, eles perceberam, todo mundo percebeu que o impacto era irreversível, não era só o impacto do alagamento. A estrutura começou a trincar pela execução das fundações,
E mais do que isso, um impacto na paisagem, né? Era uma casa do entorno natural e começou a ter um vizinho ali, um prédio de 15, 20 andares, a 3 metros da divisa do museu. Né? Então, o museu iniciou um processo de convencimento, né? Um processo de mobilização social para a construção de uma nova sede. Né? E conseguiu sensibilizar a prefeitura, conseguiu a doação, uma cessão do terreno na Barra da Tijuca para a construção desse novo museu e conseguiu uma verba para iniciar a construção. Então, a história do Museu do Pontal começa assim. Né? E esse projeto é o segundo projeto que a gente fez, né, para essa nova sede, que, ao contrário da sede original, né, que tinha essa referência da topografia, da paisagem, do Ribeiro dos Bandeirantes, quem conhece, assim, é um lugar magnífico. Esse lugar é uma folha em branco, um terreno plano, sem nenhuma referência, tinha uma variação topográfica, que para a gente, em Minas Gerais, é um negócio difícil, né, encontrar um terreno plano, assim, a gente fica um pouco perdido, assim, do que fazer, né, sem vegetação nenhuma, e do lado do condomínio horizontal de casas. Né. Então, a primeira ação nossa foi tentar construir essa paisagem simultaneamente ao edifício. Né. E, assim, passando por toda a experiência de Inhotim, uma coisa que para a gente era muito presente era o fato de que, né, as instituições mudam, principalmente as instituições museais. Né. Não só as exposições trocam, mas as exposições crescem, né. Enfim, a gestão muda. Então, daí tem a ideia que o Rob estava explicando de pensar o edifício como um sistema, né? Um sistema espacial, né? Que consiste numa malha modular de 9 por 9, que elementos de concreto verticais são dispostos de forma alternada, elementos horizontais de aço, eles entram compondo esse sistema da parte construtiva, e o conjunto de vazios, né? Que vai compondo, ajudando a compor esse espaço, criando ali respiros durante o percurso expositivo. Né? E esse sistema permitiu que o museu fosse contemplado em etapas. Né? O museu não tinha, como ainda não tem, todo o recurso para fazer toda a área que ele precisa. Então, o que está construído hoje é a primeira etapa de um projeto pensado para ser construído ao longo do tempo. E a ideia de sistema é muito bonita, porque ela permite essa adaptação. Né? Agora nós estamos, recentemente a gente fez um estudo para ampliação do Museu do Pontal, que diferente, né? que teve que responder algumas questões. Né? O museu, ele né, depois que foi inaugurado, mudou muita coisa em relação à sede antiga. Para vocês terem uma ideia, nos primeiros 3 meses teve a visitação equivalente a 1 ano da sede antiga. Hoje o Museu do Pontal tem cerca de 100 mil visitantes por ano. E com isso trouxe uma série de eventos que antes não conseguiu abrigar, eventos de grande porte, festa junina, já teve circo montado aí nos jardins, e isso mudou bastante a dinâmica que tinha sido pensada inicialmente. Por exemplo, o acesso pensado ali pelo eixo do terreno, essa imagem mostra, no eixo do terreno, nunca funcionou. Né? O acesso desde a inauguração é feito lá por trás, onde seria o estacionamento, né? Que acabou gerando uma perspectiva muito bonita de você chegar por dentro do jardim, por dentro do pátio interno. Né? Então, o projeto de expansão que a gente está fazendo agora, ele não respeita as próprias etapas que a gente tinha pensado inicialmente, mas ele continua o sistema de uma outra forma, de uma forma orgânica, e incorporando as novas condições, as novas demandas do Museu do Pontal. Tem uma fala do Burle Marx, que ele fala sobre os jardins dele, que eu acho que isso conta muito bem sobre a ideia desse projeto, né? Isso que o Bruno está falando. Ele tinha uma frase dizendo que nos jardins o tempo completa. E esse projeto ele foi pensado um pouco assim, ele é meio vazio, meio construção, né? Meio paisagem, que é a ser construída no tempo, e meio edifício também a ser construído no tempo. Né? Então, essa evolução que o tempo completa passa por isso. Né? A vida toma conta do lugar, a gente já não domina, não controla. E essa é a beleza. De repente, quando você volta, tem que fazer outras coisas, e não aquelas que a gente foram imaginadas lá no início. Tem muito disso. E aí tem o tema da paisagem, né? Que é essa ideia de uma arquitetura da paisagem, ou de uma arquitetura que estabelece relações dialéticas e profícuas com a paisagem, é algo que está em todos, né? Esses projetos de maneiras distintas, até chegar na Pina Contemporânea, né? Que é uma outra paisagem urbana com outros atributos, né? O que eu ia comentar é que é interessante, né? Assim, foram dois projetos que a gente viu, né? Um onde o aleatório é algo predominante, e um segundo projeto onde necessitava de um desenho mais programado, né? Vamos dizer assim, mas que ele ainda estava aberto a essas transformações, né? A incerteza ainda era um dado
possível, né, desse projeto e mostra, esses dois projetos mostram de fato, né, tudo aquilo que vocês nos falaram das motivações que vocês têm para a produção da arquitetura. Muito legal. E a Pina, e como é que ela ruma para outro sentido? Não, até queria pegar o gancho, assim, a gente tem ali do lado a Pinacoteca, projeto Paulo Mendes da Rocha. Imagino que deve ter sido também uma responsa, como a gente diz. Com certeza, uma responsa é um dado fundamental, né? Assim, de tentar continuar as ideias que ele lá começou, né? Porque tem essa intervenção do Paulo Mendes da Rocha ao ligar os vazios e mudar o eixo de entrada, né? Da Avenida Tiradentes para a Praça da Luz, ao lado do metrô. Estabelece uma mudança aí no edifício que a gente, de algum modo, fez isso continuando no território, né? A gente continua esse eixo que ele fez com essa sequência de vazios, dando uma continuidade entre as estações Tiradentes e Luz, né? Um eixo urbano que atravessa os edifícios históricos que lá estavam, numa escala da cidade, trazendo o jardim para dentro do museu. Então, esse é um lugar que tem várias camadas de tempo, não só a responsa do Paulo Mendes da Rocha no prédio do Ramos de Azevedo, né, mas é o Jardim da Luz, o primeiro parque público da cidade, um entorno super delicado, são todas as instâncias do patrimônio, né, nacional, estadual e municipal, porque a gente tem dois edifícios aí de épocas diferentes, então essa parte posterior do lote tem os remanescentes da Escola Modelo da Luz, que era também projeto do Ramos de Azevedo e que foi incendiada, né, na década de 30, mas que sobraram aí alguns remanescentes. E na parte junto à Avenida Tiradentes, a Escola Moderna, que foi feita na década de 50 pelo convênio escolar, né, reestabelecendo então a Escola Prudente de Moraes. Então a gente tem tempos distintos, camadas de tempos distintas, né, a serem agenciadas, e nesse primeiro momento a gente fez essa leitura de como então limpar essa situação que lá estava para justamente conseguir construir esse vazio, né, que articulasse tudo. Então, o que está de vermelho aí nesse slide é essa primeira supressão, né, de tirar as construções que não tinham valor arquitetônico, que foram construídas lá para a escola ter uma funcionalidade melhor, com baixo orçamento, enfim, tirar o muro, né, da escola e transformar esse lugar num percurso urbano, né, e estabelecer esse eixo, dando continuidade aí com a Pina Luz, Paulo Mendes da Rocha, e no mesmo sentido, no outro sentido, né, no eixo do edifício, construir uma articulação entre eles com essa nova intervenção contemporânea, que é a grande cobertura em madeira laminada colada, que também reedita, de algum modo, o que o Paulo Mendes da Rocha fez lá na Pina Luz, enfim, reedita várias outras situações da arquitetura brasileira, né? A gente sempre cita a FAO do Vila Nova Artigas, o próprio Paulo Mendes da Rocha no pavilhão de Osaka, que está reeditando o desenho da FAO, né? E depois na Pina Luz, e outro projeto que é muito referência para a gente também é o pavilhão nórdico, né, lá no Jardim de Veneza, enfim, esses tetos iluminados que são tão, foram referências muito importantes para a gente tentar estabelecer essa relação de continuidade com o parque, né, uma certa qualidade da luz que o Jardim da Luz tem, com esse bosque incrível, né, que pudesse se encontrar nessa continuidade do espaço urbano, assim, fundindo os limites do parque e da cidade. E ao mesmo tempo que junta todas essas camadas de tempo de um modo mais convidativo e marcante, de algum jeito, né? Que não seja tão icônico, mas que é memorável, que é acolhedor, assim, da vida que está aí na vizinhança, né? E esse é interessante como programa também, porque a Pina Contemporânea ela tem um pouquinho de cada coisa que o museu dos programas que o museu tem, né? Então, o Centro de Documentação, que antes estava lá na Pina Estação, veio para cá, e a biblioteca junto com a biblioteca, né? A gente tem reserva técnica, a gente tem áreas expositivas,
espaços educativos, loja, espaços administrativos, e tudo isso em torno de uma grande praça aberta para a cidade, aberta para o parque, que era algo que o museu ainda não tinha, né, e que muda completamente o modo das coisas funcionarem e operarem. E para fazer isso, a gente coloca o grande espaço expositivo, que é a Grande Galeria, em subsolo, né? Então, de algum modo, escondendo o maior volume novo construído para criar esse chão dessa praça que acolhe aí o cotidiano e que também estabelece uma outra relação aí com esse quadrado superior, né? Esse slide, como a gente de vez em quando chama, que completa aí essa promenade fazendo um mirante sobre o parque com o café e uma sala multimídia, completando o programa e que tem como eixo de circulação, do mesmo modo que o Paulo Mendes da Rocha fez lá na Pinaluso, um elevador. No primeiro momento, a gente imaginava que essa ampliação pudesse ser feita por subsolo. Nosso primeiro projeto, a primeira ideia, quando a gente ganhou aí a concorrência, foi pensando que essa era a ideia que a gente mais gostava, né? Estabelecer essa ligação com uma parada a mais no elevador e que as salas expositivas estivessem aí por baixo do Parque da Luz, o que é uma ideia que ainda pode ser realizada, né? Assim, se um dia a Pinacoteca resolver expandir, é possível que isso seja feito com uma outra intervenção a partir de uma ligação em subsolo. Mas, por hora, assim, é uma alegria imensa ver. O dia que abriu a Pina era o que me dava mais alegria, ver como o parque se transformou e como essa movimentação desse eixo urbano, né, do movimento das pessoas que vêm do bairro, que vêm da Pina em direção à Pina Contemporânea, da Pina Luz em direção à Pina Contemporânea, fez com que um parque tivesse tanta vida de novo, e a própria relação desse edifício com o parque estabeleceu uma outra realidade, assim, né, super bonita de se ver. Eu tive a oportunidade de estar lá em novembro do ano passado e dá para perceber como o museu tem ajudado a modificar ali o entorno do local, né? Infelizmente, assim, a gente, nos centros das cidades brasileiras, principalmente de São Paulo, tem ficado um pouco degradado, e eu acho que equipamentos assim, não só internamente, eles têm uma relação com a Pinacoteca, né? Pina Contemporânea e esse eixo que vocês criaram, mas externamente eu acho que ela é importante, equipamento importante até de uma relação com o próprio parque, não só com a Pinacoteca que está lá, mas eu acho que ajuda muito ali a você trazer uma outra, trazer um fôlego ali para aquela parte do centro de São Paulo, né? E eu imagino que eu percebi ali que isso foi muito bem entendido pelo projeto, assim, da minha parte, pelo menos, né? Assim, vocês também perceberam isso também na hora que estava concluído ali, depois que inaugurou, imagino que vocês foram lá depois, vocês perceberam isso também? Tem uma apropriação, assim, que traz aquela imprevisibilidade que a gente estava falando, na tristância, assim, que é essa do edifício conseguir recuar a sua presença para conseguir acolher a presença do outro, né? Então, você chega essa arquibancada lá, está sempre com gente, né? A praça tem eventos que são programados pelo museu, mas também tem, assim, ocupações informais, né? As pessoas, às vezes, só atravessam esse espaço e chegam até o parque, eventualmente, por curiosidade, vê uma exposição. O educativo que se abre para essa praça coberta gera um movimento ali, uma dinâmica interessante. A biblioteca, que antes nunca era vista, agora está lá na praça. Enfim, tem um monte de situações e que tem, talvez sejam favorecidas por um certo sentido introspectivo desse lugar, apesar dele ser grande, apesar dele ser uma passagem, mas talvez o acolhimento que a luz e a madeira geram ali, um calor, que quase configura uma ideia de um oásis, assim, você pode chegar e ficar ali, né? E por outro lado, na frente, todas as árvores do jardim original foram preservadas, né, de modo que a gente consegue continuar essa mancha verde, que já acaba sendo parte do parque, né? Do seu ponto de vista do ecossistema e das relações ambientais, é uma extensão natural do parque, de modo que você elimina um pouco a barreira e o limite, né, entre o que é parque, o que é cidade, o que é pina, o que é cobertura, a sensação de estar dentro, mas estar fora.
E tudo isso passa por uma questão conceitual, assim, que a gente reelaborou a partir de, também de outros projetos, que são sempre referências, assim, a gente sempre discute, que vem lá de uma certa tradição de pensamento da arquitetura paulista, principalmente, né, que era com o Flávio Mota, que era um professor de estética da FAUSP, que dizia que a arquitetura brasileira tinha a capacidade de produzir espaços significativos sem nome. E aí, depois o Milton Braga, que é um amigo querido na tese que ele desenvolveu sobre arquitetura e infraestrutura urbana, ele aponta a Marquise, por exemplo, do Ibirapuera, que é um espaço não programado, né? Ele não tem uma função definida, mas ele, justamente por isso, ele acolhe aquela vida variada, acolhia, está fechado, infelizmente, agora, mas, enfim. O vão do MASP, né? Ao contrário do hospital, da escola, que são edifícios que são reconhecidos por sua função, esses edifícios, eles são eles não têm uma função pré-definida, então eles acabam sendo reconhecidos por sua geometria. Né? Na FAUSP, o salão principal é reconhecido pela cor do piso, o salão caramelo. Né? E esses lugares, porque não são previamente programados ou não são excessivamente programados, acabam, não deixam de ser significativos e de fazer sentido. Né? Eles adquirem o seu significado pela apropriação. Então, essa ideia, que não é nossa, né? Não tem nada nesse projeto aí que é nosso, isso é muito bom. Né? Tudo vem de algum lugar. Né? É como se a gente chegasse e soubesse olhar para o lado, olhar para o vizinho, olhar para o parque, olhar para o Paulo, olhar para a história da arquitetura brasileira, olhar para os edifícios que estavam lá, né? Delicados, assim, edifícios de uma delicadeza que era muito difícil pensar alguma coisa numa escala que muda radicalmente, é claro. Né? Porque você sai de uma escala que é quase doméstica para fazer um museu que tem uma escala maior. Era um grande desafio pensar algo que pudesse estar nesse lugar, construir essa espacialidade, ao mesmo tempo ter uma delicadeza em relação a pré-existências tão pequenas, porém importantes, porque são edifícios tombados, né? Tem uma história ali. Então, construir isso foi talvez o grande desafio desse projeto. E aí, essa introspecção que aparece nessa imagem, né? Você tem um lugar que vira um recinto. E à medida que você sobe e vai para esse anel de cima, você não só gera interações visuais interessantes com quem está embaixo, mas também tem uma espécie de explosão visual, que você passa a ver as copas das árvores ao redor de tudo e vislumbrar a Pinacoteca, a Pina Luz, com a Vetusta lá de tijolo do outro lado, né, que é basicamente um espaço da interioridade, né, mais fechada, separada, né, do parque. Então, é interessante ver que assim, as ideias estão todas lá, vêm desses lugares, mas a experiência é diferente. Né, o que resulta disso é quase como uma confrontação que, depois de feito, parece fácil, né, quase natural, mas assim, para a gente chegar nesse resultado foram muitos dias de discussão sobre possibilidades, como atravessar, de como enterrar, de semi-enterrar, de cortar, de ondular, de dobrar, de fazer, até chegar na solução mais simples que pudesse ter menos arquitetura para que esse lugar pudesse acolher essa imprevisibilidade. Então, isso foi um exercício consciente assim, ao longo do processo, sabe? De depuração, de simplificação, em todos os aspectos, inclusive material. Né? Você vê que uma pedra só que está em tudo, assim, não tem desenho excessivo. Né? A variação da cobertura tem uma intenção de relacionar com a variação da luz. Né? Então, as referências que a gente tem, todas são de luz homogênea, e de repente o parque tem uma luz heterogênea, a gente queria trazer essa heterogeneidade para essa cobertura. De modo que ela é aquilo, tudo, das referências e tal, mas também é um pouco diferente. Né? Essa é uma ideia de transformação que vai tirando essa coisa do desenho autoral, da coisa como se a arquitetura fosse necessariamente um traço ou uma imagem, mas é isso, né? A construção de um lugar. E aí depois que está construída, a gente vai embora. E aí tem uma frase do Rafael Moneu, que eu acho maravilhosa, que é aquele texto da solidão dos edifícios, que é isso, né? Aí o nosso discurso vai ficando cada vez mais desimportante. E a vida que vai tomando conta lá é que interessa, né? Eu acho que lá a Pina já está começando a ter isso, assim, isso é legal. E assim, não significa que por menos autoral, né, não seja extremamente intencional, porque tudo isso que você está descrevendo, Robin, há muita intencionalidade, né, advinda de uma sensibilidade natural aí, de um trabalho coletivo de excelência, né? Então, assim,
Essa, eu vou mostrar umas duas fotos, em que eu tô nas duas fotos, e... só pra que eu tava lá. Não, e lembrando das fotos, né, do querido Manuel Sá, é, fotos belíssimas também. Sim, sim. As fotos todas são do Manuel Sá, essa aqui são da minha namorada que tirou foto minha tirando foto, né? Foto a foto. Enfim, a gente já falou bastante aqui, tomou muito tempo de vocês, a gente podia ir pros finalmente, né, Rafa? Você queria fazer e já programar uma parte 2, gente, porque tem muita coisa, muito projeto bom pra gente falar. É, vamos fazer uma série aqui. Uma delícia bater papo com vocês. Eu tava vendo as imagens das apresentações lá que o Bruno mandou também, com os diagramas super interessantes, assim, dos eixos. É, depois a gente, na edição, a gente insere também, assim, dos eixos, né, fazendo a conexão das duas estações e o desenho do eixo, que hora ele salta por cima do edifício e hora ele faz um desvio e tal. Porque pra gente, assim, eu já tô falando do ponto de vista da ideia de ensino e aprendizagem, como que é importante pros estudantes, para quem tá se formando nisso, ver também a importância da representação e do desenho no processo. Isso acabou, a gente não falou muito sobre isso, né? Mas como é que é? Vocês desenham muito, desenham bastante, assim, muito papel manteiga, muito, ou não, vocês já estão ali, já direto no software. Imagino que tenha muito labor aí, analógico também. Como é que é isso? Tem croqui de todo tipo, croqui em cima de desenho impresso, croqui no papel manteiga, croqui no Zoom. Aí termina a reunião, desenha assim um croqui pequeno, manda no WhatsApp para discutir, aí o outro dá um palpite sobre aquele desenho no WhatsApp, porque esse processo foi tudo feito à distância. E como a gente ainda estava fazendo com o Silvio, que estava em São Paulo, ele, na verdade, estava tão distante quanto todo mundo, porque estava cada um na sua casa, né? Mas foi o que fez com que ele, inclusive, pudesse estar absolutamente integrado a todas as conversas, porque nenhuma conversa era feita fora do mundo virtual, porque estava todo mundo recluso no momento que a gente discutiu e concebeu isso. E isso foi um dos dados importantes, porque havia um outro projeto maior que chegou a ser desenvolvido em nível de projeto básico e veio a pandemia e o projeto morreu. E aí a gente chegou até a instituição para consultar em que pé que estava, né? Assim, diante da mudança de cenário, e a perspectiva era de que não teria o projeto. E a gente ofereceu de fazer, nesse caso, então, um projeto menor, mais aberto, que fosse mais compatível com aquela nova realidade, e aquilo entusiasmou a instituição e a gente retomou o trabalho. Então, um pouco esse momento foi muito peculiar, assim, também, e aí tudo feito à distância, né, com todas as mídias possíveis. A mídia não é uma questão, sabe, o modo de desenhar, é o que tiver na mão a gente desenha, pode ser com o celular, com aquela canetinha feia do celular, e a ideia vai, sabe? Muito bom. Muito bom. Antes da gente terminar profissionalmente, a gente faz aquela nossa famosa rodada de dicas de quem participa aqui do nossos episódios. E eu vou chamar os nossos convidados para começar a falar das dicas deles. Robin, tá com a sua dica aí? Estou com a minha dica. Não aqui em mãos, mas estou com a dica na memória, que é um livro que eu estou lendo agora, nesse momento, que está me entusiasmando muito. Assim, eu acho que ele tem muito de tudo isso que a gente está conversando aqui, inclusive, embora não seja nada de arquitetura. É um livro do Byung-Chul Han, aquele filósofo nascido coreano, mas que vive na Alemanha, e se chama Vita Contemplativa, no qual ele reflete sobre os limites da ideia de produtividade, do trabalho repetido, dessa cultura do esforço e do trabalho, em oposição à necessidade de pausa, da possibilidade da construção a partir da reflexão, da ideia de que é possível ter outras dinâmicas, e isso tudo reverbera no modo de estar no mundo e na maneira como os espaços podem ser reinventados, né? Se a gente pensar que essa Pina Contemporânea antes era uma escola, e se pensar que escola vem do grego skolē, que era tempo livre, né? Talvez a ideia da Vita Contemplativa, se a gente fosse pensar hoje aqui falando nessa conversa do que a gente já fez até hoje, acho que a Pina é que está mais próxima dessa construção, desse lugar. E esse livro está me entusiasmando, eu ainda não acabei de ler, mas já estou recomendando, que eu acho que é fantástico.
Bom, vou então chamar Posso, o Bruno para dar sua dica. Pode ser, se você quiser. Pode ser? Já pensei. Não precisa ser de arquitetura, né? Não precisa. Viu? A minha então, não tem nada a ver com arquitetura. Eu vou falar do último livro que eu li também, que é o Descolonizando Afetos, da Geni Núñez, que é uma psicóloga indígena guarani, né, que tem essa ideia de... desenvolve a ideia da não monogamia em vários sentidos aí nesse livro, super bem escrito. Eu agora, falando da gente, a gente pode fazer uma relação aqui da nossa sociedade, a gente brinca que às vezes é um casamento aberto, né, nós cinco aqui, e, enfim, de algum modo a gente também já está pondo em prática na sociedade essa ideia de descolonizar monogamia, ou enfim, a ideia de um pensamento único, né, nessa sociedade. Mas é um livro muito interessante, eu estou brincando aqui com a nossa sociedade, mas é um livro bem interessante que faz pensar socialmente como muitas coisas poderiam ser diferentes se a gente tivesse um pensamento reflorestado, como ela diz. Muito legal. Bruno, sua dica, tá aí? Bom, minha dica também vai ser não arquitetônica. Eu quero indicar um livro e um disco. Eu tô muito envolvido com um escritor chileno que eu conheci o ano passado, Benjamin Labatu. Estou devorando a obra dele, eu já estou no terceiro livro que acabou de ser lançado, o Maniac, mas eu não vou falar sobre ele porque ainda estou lendo. Eu queria indicar esse livro aqui, Quando Deixamos de Entender o Mundo, em que ele faz um relato assim, meio literário, meio biográfico, da vida de alguns cientistas, alguns bem conhecidos, o Einstein, Schrödinger, mas ele fala, é um relato assim, literário muito bonito, às vezes poético, sobre homens assim, que, por meio de uma racionalidade excessiva, chegam num ponto de não retorno, e que vão entrando numa espiral e chega a ver o núcleo escuro das coisas. É muito bonito esse livro. E, enfim, já estou no terceiro livro dele. Eu comecei com esse aqui, queria indicar para a turma. E a minha outra indicação é também uma obra que foi lançada ano passado, é um disco. É o último disco do Marcelo V2, Iboru, que é um disco que, enfim, achei lindo, me cativou desde a primeira... escuta, ele mistura o samba com hip hop e uma música de terreiro muito, muito forte, umas letras muito potentes. Ele faz uma homenagem muito belinha, muito bela para a mãe dele que faleceu. Eu recomendo a todos e todas escutarem esse disco, Iboru, do Marcelo D2. Muito legal. E aí, Rafa, tua dica tá aí? Poxa, minha dica, o último episódio eu dei uma dica de documentário, né, que eu tava vendo, mas essa conversa na verdade é uma dica, mas não é uma dica, assim, é que eu não acabei de ler o livro, porque meio que interrompi o processo. Eu me lembrei muito da época que eu tava fazendo doutorado e que eu mergulhei um pouco nas obras do Edgar Morin, e aí toda essa conversa me trouxe à tona de novo o livro Método 4, né, das ideias, e o Edgar Morin que traz nessa... né, essa questão da... acho que tem tudo a ver com o que a gente está falando aqui também, né? A contramão de um pensamento racionalista, da certeza, do pragmatismo, né? E adota a complexidade, a aleatoriedade, como ir rumos, né? da produção humana. Então, Edgar Morin é uma dica que eu estou dando esse livro especialmente, mas é um que eu quero voltar e reler. Que essa discussão me fez lembrar desse livro. Muito bom. Cara, minha dica vai ser uma série que eu acabei de assistir, é uma série que eu acho que ela é de 2022, agora eu não tenho certeza. Ela chama A Nova Vida de Toby. Ela começa com uma premissa que é até meu boca, assim, que é um cara que se divorcia, tá no processo de divórcio, e aí os primeiros episódios são dele tendo uma experiência de aplicativo de namoro. Só que a série não para nisso. E é ruim de eu falar qualquer outra coisa, porque estraga. No final, assim, a discussão é muito interessante, é muito filosófica. Não a respeito disso, a respeito de outras coisas. Porque a discussão na série cresce. Tem um mistério na série também. A série tem 8 episódios, está no Star Plus. Mas a série é excelente, e fala do pessoal mais ou menos da minha geração, que é os 40, 40 e poucos, assim. Muito boa a série, recomendadíssima.
Bom, depois das dicas, eu queria agradecer muito a presença de vocês aqui. A gente falou bastante coisa, ainda falta muita coisa para falar, mas agradecendo a vocês por estar aqui com a gente, por compartilhar o trabalho de vocês. Muito obrigado e parabéns pela obra que vocês têm. Obrigado a vocês, foi um prazer. Uma alegria. Obrigado, Rafa. Uma alegria. Uma alegria e um prazer ver os bastidores do ArcCast, que é um podcast que a gente acompanha já tem um tempo. Obrigado mesmo pela oportunidade. Bom, a gente que agradece pela generosidade de vocês, compartilhar, abrir, né, essa caixa de Pandora, que é o processo de vocês, isso é muito rico pra gente que gosta muito disso, né? Gosta dessas coisas, né? Como diz o Miguel. Dessas coisas desimportantes. Mas que no fim são as que dão alegria. O importante é o que importa. Exatamente. Né? Obrigado, gente. Obrigado mesmo, foi muito legal. E vamos, vai, calma, uma continuação, hein? Fica aí a minha manifestação aqui na plenária para fazermos a parte 2 da entrevista. Só chamar. Só chamar. Vai ser só sempre chamar. Um prazer conversar com vocês. Muito bom. Muito bom. Muito obrigado, gente. Bom, a gente então termina por aqui. A gente volta daqui a 15 dias com mais episódio para vocês. E até mais.